Detective Castellanos. Was that someone else's memories? Bom, voltamos então para mais um capítulo de The Evil Within aqui no canal. Muito obrigado a todos vocês que vêm acompanhando minha gameplay de The Evil Within e de todos os outros jogos. Nosso último capítulo foi muito curto, né? A gente conseguiu concluir ele num vídeo só. Eu fiquei até surpreso porque os outros capítulos eram bem mais longos. Não tem nada para pegar aqui. Não, então vamos em frente. Deixa eu dar uma olhada por aqui, ver se tem alguma coisa. Não, não tem. Só os vasos sanitários sujos aí. Quero agradecer a todos vocês aí que vêm acompanhando minha gameplay de The Evil Within e de todos os outros jogos aqui no canal. O que, que eu tenho que fazer aqui, velho? Tem alguém pedindo ajuda aqui, alguma coisa do tipo? Não, nada agora. Tá, beleza, já salvei. Não vou salvar novamente. Memories are vague things indeed. It can be easy at times for memories to be distorted by others. That is why they must be cherished. Certo. Deixa eu ir lá. Deixa eu dar uma melhorada em algumas coisas que eu consigo melhorar aqui. Esse jogo ele tem muito, né, velho? Agora que a gente já chegou nessa parte do jogo. Estamos bem avançados, pelo menos eu acho isso. Ele tem aquela pegada muito forte de Resident Evil e também de Silent Hill. Ok, vamos ver o que, que a gente consegue melhorar aqui. Barra de saúde, o que, que eu consigo melhorar aqui? A minha corrida, os danos. Nossa senhora, velho. Caraca, velho, olha isso. É muito... É, cara, tu tem que juntar muito pra te poder... Aqui eu vou ganhar mais um tempo de corrida, aqui eu vou melhorar a barra de saúde. Vou melhorar aqui, velho, claro. Deixa eu dar uma melhorada na minha vidinha aqui. E aqui já se foi tudo. Vamos ver quem nós temos aqui. Deixa eu melhorar. Aqui eu posso melhorar as armas, tá? Então capacidade aqui eu posso melhorar. Também posso melhorar aqui capacidade do carregador. Aí eu acho que eu consigo usar duas munições juntos agora, né? Isso aqui é muito importante, velho. Mas eu não sei se era o ideal agora. Tempo de recarga, aqui eu consigo melhorar muito aqui essa minha arma. Então eu vou melhorar ela aqui, porque ela me ajuda bastante. Então eu vou aproveitar e vou dar esses upgrades aqui e melhorar isso que eu consigo melhorar nela aqui, tá? Aqui não consigo mais nada, não tenho ponto suficiente. Vamos ver aqui. Esse aqui é o... aqui é a explosão, né? Não, explosão é esse aqui, ó. Esse eu não consigo melhorar, não. Vamos ver aqui. Armas. Aqui é que eu estava. Deixa eu ver se eu consigo melhorar alguma coisa na minha shotgun aqui. Tempo de recarga. Pronto. E impacto. Bom, agora sim. Sem isso aí é impossível melhorar alguma coisa. Agora eu vou juntar pra mim melhorar agora a minha corrida, né, velho? Porque é muito pouco, olha só. Não. Não, nada. Eu podia ter melhorado agora. Nossa, veio no espelho, mas não é no espelho. Let go of me! Let go of me! Não, opa, errei, desculpa. Let go of me! Let go of me! Onde é, velho? Onde é essa cela que esse cara tá batendo aí? Não, nada agora. Não. Let go of me! Let go of me! Nossa. Não, não, not that way. E o que tem pra cá? Opa!
Legal, obrigado. Cheio? Como cheio, velho? Tá louco, cara. Nossa, velho, eu não sabia, na boa, que eu conseguiria abrir estes armários aqui. Olha isso. Ah, entendeu? Por isso que eu junto as chaves. Como é que eu pude babaquear tanto tempo? Nossa, vou voltar lá, velho. Pera aí que dá pra pegar sim. Deixa eu ver aqui. Ah, fala sério, cara. Eu fiquei sem... Ah, vocês entenderam pra que serve as chaves agora? Eu não tinha entendido até então. Tá, deixa eu voltar lá. E deixa eu ver se com esse valor que eu tenho aqui eu consigo dar uma melhorada na minha corrida. Opa, ele pediu pra mim ver aqui. Tá, isso eu já vi. Deixa eu voltar lá. Nossa, muito, hein? Se não tivesse gastado aqueles outros lá, eu poderia ter melhorado muita coisa aqui. Nossa, não dá. Deu. Arma. Tempo de recarga, capacidade do recarregador. Nada. O que que eu passei aqui? Beleza, agora sim, vamos em busca do real objetivo aqui. Olha, como aumentou, velho, que beleza. Tudo isso pra isso? E agora? Agora eu vou pro espelho? É isso, será? Nossa, tá me dando outros flashes. Não consigo pegar arma, não consigo correr, não consigo fazer nada. Só aquele girassol ali se movimentando, pronto pra me atacar, como se fosse o girassol mortal. O nome do vídeo, girassol mortal. Não, não vai ser esse nada, velho. Não viaja. Nossa, ali vem ele, o cancão. Muito bom, velho. Muito bom. Cara, eu tô cada dia mais fissurado por esse jogo aqui. Agora eu tenho dois tiros, é. Que legal. Que beleza. Certo, vamos quebrar aqui. Opa. Agora sim temos que juntar muitas chaves aqui, porque agora a gente sabe. Eu até então, velho, confesso que eu não sabia, sim, cara. Não vou dizer, mentir pra vocês. Ah, eu sabia. Eu só tava me fazendo... Não, velho, eu não sabia, cara. Eu não sei tudo, cara. Eu sou um mero coadjuvante nessa vida aqui. Mas um coadjuvante de alto nível, né? Vamos pensar que... Quero chave agora. Agora tudo que eu quero é chave. Preciso juntar mais chaves. Eu venho chaves, chaves. Todos os amigos olhando pra TV. Uma só? Ah. Uma só, eu não consigo nem matar um passarinho desses aqui. É, melhorou um pouco a corrida, né, cara? A gente tá virando gente agora. Okay.
É por isso que os vídeos são um pouco... Os vídeos não, já ia falar bobagem. É por isso que a nossa campanha é um pouco mais longa do que as outras que estão rolando por aí. Não que a minha seja melhor ou seja pior, não, isso não existe. Cada um grava de um jeito, tem o seu sistema. E a pessoa que quer assistir, só olha, pô, eu gostei desse aqui, eu não gostei daquele ali. Mas os nossos capítulos são bem mais longos por causa disso, que a gente anda em tudo que é lugar, vai em tudo que é beco, tudo que é canto, assim a gente vai explorando, vamos conhecendo, tá ligado? O bagulho aqui não é a Bangu. Vai e pronto. Não, cara, calma, calma. Tu não nasceu do dia pro outro. Levou 9 meses pra nascer, né? Ei! Stop, dammit! Stop, dammit! Now what? Capítulo 9, as piores intenções. Aqui. Vou querer... Opa, como é que eu vou ali atrás ali? Sempre catando, né, cara? Já sabe. Devil e Fim, sempre catando. Sabia que eu podia quebrar. Eu sabia que eu podia quebrar. Opa, tem alguma coisa no chão aqui? Ah, não. Isso é sinal que alguma coisa vai aparecer por aqui? É isso que tu tá querendo dizer, mané? Se é isso, ferrou, hein? Opa. Nossa, velho. Ah, fala sério. Nossa, você... Olha aqui, velho, eu arrepiei. Caraca. Eu não esperava por isso. Eu achei que ele não ia me matar, achei que ele ia passar... Alô, largo. Ah, não me diz que eu vou ter que ir lá catar alguma coisa lá, quer ver? É isso aí que eu vou ter que fazer, ó. Eu vou ter que ir buscar alguma coisa lá, quer ver, ó. Eu não vou conseguir abrir aqui, eu vou. Não. Óbvio que não. Eu gosto assim, ó, de derrubar. E se eu atirar ali, será que explode? Out of ammo. Errei, velho. Sai! Sai! Puta que... Meu pariu! Sai daqui! Nossa, velho, tranquei!
Sai. Sai. What do we have here? Cadê ele, velho? Velho, tô com medo de olhar pra trás, velho. Sai! Nossa, cara, olha isso, não tô mentindo pra vocês. Pasmem, hein? Pasmem. Que loucura. Então, vamos direto, ó. Now what? O cancão ali, vamos deixar de... De enrolar. Nossa, mesmo assim ainda eu corro pouco, velho. E se eu tirar essa garrafa ali, deixa eu ver. Deixa eu ver se eles me veem aqui. Isso, mira. Ainda tem outro. Cadê o outro? Tá, beleza. Caraca, não sei se eu tenho que fazer algo aqui. Opa. Nossa. What do we have here? Isso, velho. Nossa, olha que loucura. Subject number 58. Test 92A. Electrode placement M33. Tá, o que eu tenho que fazer aqui, velho? Ineffective. Anticipate greater results with stimulation of section F7. The consent region of the neocortex. Subject imprint only partially successful. Caraca. Individual personality traits linger. Ah, velho, olha isso. Ainda bem que eu me liguei. Tá. Velho, velho, velho. Beleza. Não, já foi. What did I just set in motion? Is this, what did you call it? Your inner sanctum? A research lab is your own. I am most impressed. Why are you back? I didn't give you permission. Come now, we're both men of science. Men of science. Tô tenso, nunca morri tanto assim. You can show me your experiments. I can show you things. You wouldn't like them. You'd think they're gross. In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful. You think I'm some kind of a monster? You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours, that's all that matters. Tá, e agora voltamos aqui de novo. Is that Ruvik with him? Não, não voltamos. Vamos embora daqui. Tá ali.
Nossa! Puta que pariu, velho. Sai! Ah. Velho, eu tô cagado. Velho, eu tô cagado. That looks like the same red liquid. Puta que pariu, eu vou ter que fazer o mesmo do outro lado. Eu passei por alguma coisa em cima da mesa ali que eu não tinha pego a outra vez. Aqui, ó. Tá. Nossa. Será que tem alguma coisa lá em cima pra mim ver? Só indo, né? Não tem outra. Que bom. Pelo menos isso. Opa, o que é isso? Uma chave de caixa forte. Será, velho? Tem alguma coisa ali atrás, ali? Olha o quadro novamente aqui, ó. Nossa, que viagem. Cara, eu tô muito tenso aqui. Isso quer dizer o quê? Quer dizer... Aqui tem alguma coisa aqui? Nada. Meu Deus. Sai. Pronto. Já era. Isso aqui eu não consigo pegar, velho. Tô cheio. Nossa, temos... Opa, a gente tá explorando muito isso aqui, velho. Já recarregar minha 12 aqui. Tem uma escada lá pra cima ainda. Tá, deixa eu só... Opa, o que, que é isso aqui? Não. Deixa eu só pegar esses... Tem mais alguma coisa pra cá. Certo. Nossa, onde eu tô indo, velho? Caraca, velho.
velho. Eu não sei nem onde que eu tenho que acertar isso aí. Eu acho que é lá naquele ponto vermelho lá. Nossa. Bom, eu vou concluir mais uma etapa aqui pra não deixar o vídeo nessa transição. E vou encerrar esse vídeo aqui pra ele não ficar muito longo também. Mas muito bom, velho. Muito. Putz, vamos lá atrás. Tá, isso aqui a gente já curtiu tudo, já viu tudo isso aqui. Então eu me despeço aqui e vou voltar lá naquela parte lá antes de rolar aquilo, tá ligado? É. Bom, agradeço a cada um de vocês aí que vem acompanhando minha gameplay de The Evil Within e de todos os outros vídeos aqui no canal. Quer saber de tudo que vai rolar, novidade de jogos que tá chegando, unboxing, tudo isso? As minhas redes sociais estão aqui na descrição desse vídeo e você pode me seguir e saber tudo em primeira mão. Também pode curtir a fanpage do canal, que também está aqui na descrição desse vídeo. Agradeço a cada um de vocês por dedicarem um tempo da vida de vocês para fazerem parte da minha. Forte abraço a todos, obrigado, bons momentos e, claro, continue voltando. Tchau. That's Marcello. Is that...